Gente, estou saindo. Comportem-se. Tchau, querida. Coloca o próximo episódio. Ivy, o que você está fazendo? Eu quero pintar as unhas da outra mão. Que unhas? Você não gostou? Ivy, somente meninas pintam as unhas. Taffy, o que aconteceu com você? Você não acha que ele fica bem de azul? Precisamos lavá-lo antes que a Barbie volte. Taffy, entra! Ivy, traz o shampoo. Que bom! Você ficou limpo! Taffy! Ah! Ivy, você se machucou? Não! O chão está muito escorregadio! Vou secá-lo! Cheguei! Barbie, você voltou rápido! O que houve com seu rosto? Hã? Veja! Ah, Ivy!